Trabalhador, trabalhadora, grave este número aqui, olha. Você pode estar deixando de receber R$ 3.587,52, no mínimo, trabalhador. R$ 3.587,52, no mínimo, quando você trabalha em uma empresa e essa empresa não anota a sua carteira, não anota a sua CTPS. O prazo é de 5 dias. Então, se você está trabalhando sem registro ou já trabalhou sem registro, no mínimo, você está deixando de receber R$ 3.587,52 no ano, por ano. Agora, imagine você trabalhando 1, 2, 3, 4, 5 anos sem registro. Aqui eu estou falando de apenas três direitos que o empregado tem para receber trabalhando sem registro. Trabalhou sem registro? Mesmo você trabalhando sem registro, se você preenche os requisitos como empregado, no mínimo, três direitos desse aqui você está deixando de receber. Vamos a eles? Mas antes, faz um favor para mim. Aqui embaixo tem um botão para você se inscrever no canal. Esmaga o dedo no like e também compartilhe com o máximo de trabalhadores que você puder. Esse canal é para ajudar você, trabalhador. E lembrando, eu inclusive vou deixar esse artigo aqui na descrição desse vídeo, eu vou deixar um pequeno artigo aqui para você entender um pouco sobre essa questão de trabalho sem o registro. Nós estamos nessa jornada aqui de explicações sobre o trabalho sem registro, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo para você tirar mais dúvidas se você trabalha sem registro. E lembrando, você tem até 2 anos apenas, saiu da empresa, vai abrir um prazo para você. 2 anos para você poder reclamar isso na justiça. Ok? Bom, eu vou explicar aqui de uma forma bem resumida, e se você ainda ficar com dúvida, aqui embaixo na descrição do vídeo tem um pequeno artigo para você sanar suas dúvidas aí, tá bom? O primeiro direito que você está perdendo quando você trabalha sem registro é o depósito fundo de garantia. Essa base que eu fiz aqui, gente, é de pelo menos recebendo R$ 1.212, que é um salário mínimo. Se você recebe R$ 1.212 de salário mínimo, 8% do fundo de garantia dá R$ 96,96, e no ano você tem R$ 1.163,52 só de fundo de garantia. Só de fundo de garantia que o patrão tem que depositar, não é descontar do seu salário. O patrão deposita na sua conta R$ 96,96 por mês. Isso ganhando um salário mínimo, que na verdade tem que olhar a convenção. Esse é o mínimo que você tem que receber, garantido na Constituição Federal. E aí você tem que receber o 13º, R$ 1.212 de 13º. Mais férias, R$ 1.212 de férias. Nem calculei aqui 1/3. Então, facilmente, por ano, de direitos que você deixa de receber trabalhando sem o registro, vai chegar aqui a quase R$ 5.000. Por baixo. E depois, gente, vai passando o tempo, você deixa para lá, e aí tá 2 anos, você não pode mais reclamar isso na justiça. Então, a dica agora é, converse com o seu patrão se você está trabalhando sem o registro. Porque se você buscar na justiça, grande demanda no judiciário é empregado que trabalha sem registro. Ou seja, ele tem hora para entrar, ele tem hora para sair, ele recebe salário, recebe ordem. E é ele mesmo que vai trabalhar, ele não pode mandar ninguém, ele tem um compromisso com o patrão. E o patrão cobra a presença dele ali. É empregado. Não adianta, abre o MEI, tira um CNPJ, fica aqui, dá uma força aqui. Não, preencher os requisitos, é empregado. E se é empregado, tem que receber férias, 13º, o fundo de garantia certinho, o depósito e, sobretudo, o registro em carteira. Porque se não tiver o registro em carteira, vai te prejudicar também lá na aposentadoria. Então, conversa aí com o seu patrão. Roberto, eu já saí da empresa, como que faz? É recente? É recente? Então, você pode entrar com uma ação. Já faz mais de 2 anos, aí não tem como você pleitear mais isso na justiça, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição um pequeno artigo para você ler. E se você tiver dúvida, tá aqui embaixo na descrição. Esmaga o dedo no like, compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder. Aqui o objetivo é ajudar o trabalhador a buscar os seus direitos. Forte abraço, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.